baixando ela. Mas ia baixar. Vamos testar aqui o LED agora. Vamos ver se vai estar ok. Certo. Bateriazinha de celular, adaptação só para teste, né? Bora lá. Olha só. Show. Tem um LED aqui que não acendeu, depois eu vou estar olhando ele. Agora não estou sem tempo, não vou abrir mais ela. Só vou abrir ela agora sexta-feira para montar. Tá testado, tá aprovado esse farolzinho. Esse farolzinho de verde. E olha que a bateria tá fraca, tá? Não é 12 volts. A bateria que vai ser colocada nela é 12 volts. Plaquinha MP3 com um módulozinho de 60 watts. Tocando dois alto-falantes top aí, filé. Vamos falar o símbolozinho, né? Que é segredo aí, o dono pediu, né? Vamos lá, depois você vai estar vendo aí a braba tocando. Caraca, ficou top demais. Filé mignon. Show de bola. Tá testado, aprovado. Eita, chama.